Essa edição do Minuto IFBA começa com uma notícia que remete ao centenário do patrono da educação brasileira, Paulo Freire, celebrado no último 19 de setembro. A segunda edição da jornada de extensão do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia da Bahia está com inscrições abertas. Com o tema Diálogos para o Futuro, o evento acontece de 26 a 29 de outubro e será transmitido pela TV IFBA. Este ano, Paulo Freire é o homenageado em seu centenário. A conferência de abertura será Paulo Freire, Extensionismo, Comunicação e Atualidade do Legado, ministrada por Jason Mafra, doutor em Educação pela Universidade de São Paulo e membro do Conselho Internacional de Assessores do Instituto Paulo Freire. 5 estudantes do curso técnico em Eletromecânica, forma integrada, representarão o IFBA Campus Jacobina na 9ª edição da FEBRAT, Feira Brasileira de Colégios de Aplicação e Escolas Técnicas. O evento acontece virtualmente entre os dias 25 a 27 de outubro. A FEBRAT é uma feira científica que promove a divulgação dos trabalhos desenvolvidos por estudantes da educação básica, educação profissional e tecnológica sob a orientação de professores das diferentes áreas de conhecimento. O grupo de trabalho que analisa o orçamento para 2022 realizou a primeira reunião em 8 de outubro para desenvolver um modelo de rateio que atenda de forma racional e transparente às demandas dos campi. Os valores definidos pelo MEC, Ministério da Educação, para o próximo ano são inferiores aos recursos necessários para o custeio e a assistência estudantil do IFBA. De acordo com a distribuição definida pelo MEC, a previsão orçamentária para assistência estudantil representa um encolhimento de 4,27% dos recursos do IFBA em comparação com o orçamento de 2020. Sem aumento do orçamento, o IFBA contará com recursos para custeio inferiores aos que recebeu em 2020. A redução é de 2,05% e o recurso é insuficiente para o retorno presencial. Para saber mais informações sobre esses temas, acesse nosso portal do IFBA.